Atlanta, ao vivo do Mercedes-Benz Stadium, para você ligado na EA Sports. Eu sou o Gustavo Villani, para os comentários do jogo, Caio Ribeiro. E o duelo de hoje pode acabar com o drama, se livrar do rebaixamento de maneira antecipada. Todo mundo esfregando as mãos, esperando pelo apito inicial, Caio. A temporada deles não foi das melhores, mas pelo menos eles têm grandes chances de se manter nessa divisão. Basta um pontinho hoje para eles se salvarem, Villani. E é melhor garantir isso nessa partida para não se enrolarem nos próximos jogos. Pressionou bem e cortou. Tá em posição para cruzar. Dá o passe direto na marcação. É falta! Jogo quente logo de cara. Dessa distância aqui, ele deve botar na área. Mas sempre tem a chance de mandar direto também. E tá marcado. Tiro de meta. Davi. Sai. Recuperação da bola, eles têm a posse. Corta a zaga, mata o ataque. Para na marcação, o cruzamento está bloqueado. Bateu curtinho, ali mesmo no canto. Saiu, a reposição é do goleiro em tiro de meta. Arriscou o lançamento por cima. Toque errado, devolve a bola. Pressão, recupera a bola no ataque. Teixeira. Mac. Pinto. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Sai. Davi. Bom corte, leu bem o lance. Alexander. Lucarelli. Dali pode mandar na área. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Errou o passe, deu de presente. A batida pro gol. Defendeu o goleiro, se estica todo e impede o gol. Bateu por cima na área. Chega o goleiro, tira de soco o escanteio. Vai ser arremesso. Erro na cobrança, bola interceptada. O arremesso é bom, já estão pertinho da área. Alexander. Saiu a bola. É lateral. Olha o cruzamento para trás.
Pega na defesa. Atenção, pode sair o contra-ataque. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Corta a defesa na área. Ferreira. Lucarelli. Tomou o bote, acaba ficando com o arremesso. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Bom desarme na defesa, sem falta. Sai. Daí dá para levantar. Manda um cruzamento para longe. E recuperou no ataque. Teixeira. Lucarelli. Dá a posse de bola de graça. Envia a bola para correr. A arrancada seria boa, mas foi no tempo errado. O Romário era ótimo nesse lance, ele atrasava a passada. Impedimento bem marcado. Dá uma olhada nos números da posse de bola, Villani. Muito pouca diferença entre os times. Os dois estão muito fechados e o foco está sendo a marcação. Se continuar assim, deve terminar 0-0 mesmo. Teixeira. Lucarelli. Preciso! Antecipa bem e fica com a bola dominada. Davi. Arbitragem confirma mais um minutinho de acréscimo. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Escanteio cobrado. Atenção! Apita o árbitro, 0-0, intervalo de jogo. Será que ficou tudo para o segundo tempo? Jogo duro, disputado, tudo dentro do esperado. Acaba a primeira etapa, Caio. São dois elencos muito nivelados. Uma partida sem favoritos para mim, Villani. Vamos ver se os técnicos preparam alguma modificação depois do intervalo. Rola a bola no segundo tempo, tudo igual no placar. Mac, Pinto. Dá o passe de lado, na lateral. Deu combate numa boa, sai com a bola. Matos. Leu bem a jogada, antecipou o passe. A posse da bola muda de dono.
usa o corpo, não dá nada de graça, faz a proteção. A bola cruza a linha lateral, é só arremesso. Matos. Atenção, o ataque pode ser bom. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. Que enfiada de bola no ataque. Pega o goleiro, tá viva. Sai. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Teve falta, a arbitragem manda seguir, vantagem. Chega a marcação, tira pela linha lateral. Bom corte, leu bem o lance. Thiel. Lucarelli. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Mais um bom passe para ele, tá inspirado. Bola recuperada, valeu a pressão. Vai descendo, tem apoio. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. Lucarelli. Para fazer o gol. Ficou na marcação. Linha de fundo é escanteio. Chance para desempatar o jogo. Olha lá, tudo igual. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Recuperação, tem a posse. Corta a zaga, o ataque era bom. Atenção, em razão de uma fuite de canalização de água, plusieurs agentes sont en train d'intervenir aos abords do estádio. Ferreira. Nous demandons aos spectateurs de ne pas les mettre en danger en reprenant leur véhicule à l'issue du match. Merci. Interceptado, era bom o lance. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Pinto. Ele desce pro ataque na moral. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Bola para fora, é arremesso. Bola enfiada, perigosa defesa aparece. Teixeira. Juizão de olho no cronômetro, tudo igual, desce pro ataque. No jogo de perde e ganha, sai a defesa, matou o que era um bom ataque. Jogo do alívio, que vai se encaminhando para o final, Caio. Eles vão conseguir evitar o rebaixamento, amigo. É isso, mas tem que manter a atenção para fazer e desempatar. Pressão na saída de bola. E, rapaz, é pênalti. E que pênalti. Pênalti bem batido, ele mete no gol.
Olha a cobrança, o goleiro meio que tenta adivinhar o canto onde a bola vai. E não consegue adivinhar a cavadinha. Mérito do cobrador, Vilani. Tic-tac, pouco tempo. Na tentativa do empate, eles descem para o ataque. Eles recuperam a posse da bola. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Segue no contra-ataque. Gol! E agora eles precisam de dois gols para sair daqui sem o risco de cair, Caio. Vilani, é a hora desse elenco mostrar que realmente quer ficar nessa divisão. Ferreira. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Sai. Falta marcada. Levanta a bola na área. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Vai descendo, ganha campo. A bola saiu, escanteio marcado. Bateu, bola viaja para a área. Cabeceou para fora. Aponta o centro do campo, mesmo com o apoio da galera.